dia, minha coisa linda! Eu sei que aí é boa noite, mas agora é cedo, agora são 10h20 da manhã, não tão cedo, né? 10h20 da manhã, acabei de tomar um banho e hoje nós vamos testar um produtinho de lançamento da senhora Dona Von. Sim, que amamos muito, sempre tem aqui no canal. Deixa o like do amor, se inscreve nesse canal, tá bom, minha vida? Se você é uma vonzeira assumida, só vonzeira mesmo, com muito orgulho, com muito prazer, com muita alegria, se inscreve, fica por aqui e bora pra esse lançamento. O lançamento de hoje é esse Petite Attitude Libelluli, olha só que delícia, o lançamento é da linha Petite, que eu adoro, tô sempre comprando, sempre testando, sempre ressalto pra vocês que até hoje o único Petite que não teve uma boa durabilidade na minha pele foi o Petite B, tá? Foi o único perfume que ainda não teve uma boa fixação, durou aí só 3 horas. As outras Petites eu adoro e sempre compro aqui em casa, então nós vamos estar testando esse lindo hoje, agora são 10 horas, né, 10 e pouquinho, vou ficar com ele até a noite, sim senhora, porque eu vou pra igreja, tem Santa Ceia do Senhor hoje, amém, igreja. Vou passar bastante, vou ficar com ele até a noite, até a hora de eu ir para a igreja, porque tem ensaio à tarde, enfim. Vou ficar com ele o dia todo pra gente ver a durabilidade, tá bom? Vamos ler um pouquinho sobre ele agora. Aqui está a capa do Petite Libelluli, sim senhora, essa daqui é a campanha 18, que tá valendo pra mim. E fala aqui, ó, lançamento para ela, ele é um floral adocicado. Um perfume para meninas de todas as idades que voam longe em seus sonhos. Uma combinação da suculência da fragrância Fresh Delight com caramelo amanteigado e a singularidade de aroma de algodão doce. Então, eles são... deve ser docinho cítrico aí, né? Porque também tem aqui, ó, a tangerina, né? Então, tô muito ansiosa, olha só. De R$31,99 por R$23,99... Tem aí 50 ml, esse lançamento fofo. Então, vamos abrir, né? Vamos abrir essa coisa linda aqui. Olha que coisa linda. Eu sou fascinada nas embalagens da linha Petite. São todas muito fofinhas, olha só. Maravilhoso essas corzinhas que eu gosto. Eu amo esse tom aqui de azul turquesa. Já quero deixar de enfeite. Vamos testar, né, amiga? Bora testar. Tirei aqui a tampinha e bora borrifar na pele pra gente ver. Primeiro eu vou borrifar no ar, tá? Assim, ó. Que eu faço sempre. Ai, que gostosinho! Nossa, gente, que delícia! Ai, que delícia! Ele é bem docinho, realmente tem um fundo cítrico. Ai, será que é o que eu mais gostei da Petite? Eu sempre dou dessas, né? Sempre deixo vocês confusas. Nossa, gente, eu amei! Nossa, muito gostoso. Ele é doce. Sim, dá pra sentir bem forte o cheiro do caramelo, tá? Dá pra sentir bem forte o cheiro do caramelo. Muito gostosinho, mas também dá pra sentir o cítrico da tangerina. Ai, que delícia, gente, que delícia. Que delícia. Nossa. Eu acho que ele é mais pra adolescente do que pra crianças, sabe? Eu usaria em adolescente, porque eu achei ele até forte. Pra usar em crianças de 8 anos, por exemplo, 6, 7, 8 anos. Eu achei ele até forte. Eu usaria em adolescente, sabe? Minhas meninas, de 11, 12 anos, por aí. Agora, de 8, 6, eu não usaria, não. Porque ele é forte, ele tem cheiro de perfume de adulto. Ai, mas eu achei uma delícia. Nossa, que delícia, gente, que delícia. Amei, de paixão pra variar, né? Vou ficar com ele o dia inteiro, vou ficar com ele o dia todo. E assim que eu voltar da igreja, eu gravo de novo pra vocês falando se eu ainda sinto ele na minha pele. Se ele passou no teste do chuveiro, que a gente tem um teste do chuveiro aqui, senhora. Quando sobe o vapor do perfume, é porque o perfume ainda tá na pele, ainda tá valendo a pena, ainda está ali, então ele é bom. Tá? Ficou o dia todo, durou bem, e no final de tudo fomos tomar banho, ainda sentimos ele ali no chuveiro. Então o perfume é bom, o perfume é bom. Então, mais tarde eu volto, tá bom, minha amiga? Mais tarde eu volto com o resultado final dessa fragrância maravilhosa. Fragrância boa, embalagem linda, precinho bom. Tô gostando, só falta agora durar bastante. Mais tarde eu volto, minha amiga. Beijo, até mais. Olha a cara de sono e a voz de sono, né, da pessoa pra gravar o vídeo dizendo se o perfume está aprovado ou não. Ó, ontem eu cheguei à noite do culto e capotei, gente. Eu estava tão cansada que eu nem tomei banho. Eu cheguei e capotei. Mas, por um lado, foi bom. Por quê? Porque, gente, então, vou tomar banho agora de manhã. E, cara, o perfume ainda estava em mim. Vocês têm noção disso? O perfume virou o dia. Ainda estava em mim. Então, assim, né? Aprovadíssimo, minha amiga. Aprovadíssimo. Vou até usar ele de novo agora, na hora de ir pra igreja de novo. Porque vai ter inauguração hoje de uma congregação nossa, né? E eu tô indo pra igreja agora, deve ser umas 7 horas da manhã. E eu tô indo pra lá. Então, assim, maravilhoso esse perfume, gente. Dormi com ele, dormi com ele. O perfume ainda tá aqui. Fui tomar banho, cheguei no chuveiro, saiu o vapor do nosso perfume.
aprovadérrimo. Vou até pegar ele de novo, porque eu vou passar ele de novo. Peraí. Aqui o lindo. Vou passar ele de novo agora de manhã. E, cara, aprovadérrimo. Eu amei. Eu acho que é um dos perfumes petites que mais durou na minha pele. Embora eu nunca dormi, né? Com perfume. Hoje foi a primeira vez que eu dormi. Eu sempre chego em casa e tomo um banho. Super aprovado, gente. Que delícia. Eu só acho que ele tem cheiro de adulto. No mínimo pra adolescente, mas pra criança. De 3 a 8 anos, eu achei ele forte. Eu achei ele forte. Ele é bem docinho, mas eu gosto, né? Achei uma delícia. Maravilhoso. E fala vocês aí se vocês já compraram, se já testaram, se já estão usando, o que vocês acharam. Se tem uma durabilidade boa na pele de vocês, porque a gente sabe que cada pele, é uma durabilidade diferente. Mas comenta bastante aqui embaixo. Eu super aprovo, achei delicioso, maravilhoso, super durador na pele. Então, deixa o like do amor aí se você gostou desse vídeo, se inscreve nesse canal. Vai no meu Instagram que eu vou postar uma fotinha desse lindo por lá. Desculpa a voz de quem acordou agora. E a cara também, né? Porque olha esse olho que inchado. Beijo, meu amor. A gente se vê no próximo vídeo. A gente se encontra aqui amanhã, tá bom? Te espero. Beijão, até lá.